Olá, olá, você, meu telespectador. Hoje, duplamente feliz. Primeiro que eu estou revendo aqui fiéis clientes, que é o Fernando e a Lívia. E, segundo, que do lado da minha casa eu vim andando, que é aqui na entrada de Nova Lima. Edifício Icon, não é isso? Edifício Icon. Que é um prédio um dos mais bonitos, se não o mais bonito de Belo Horizonte. Aqui fica na subida para a Torre de Alta Vila, aqui, né, que é tudo de bom. Parabéns para vocês por esse espaço maravilhoso que vocês estão inaugurando. Vamos começar pelo conceito, geralmente a gente começa com as mulheres, mas ali o Yaudi vai me dar licença, porque o Fernando, num negócio de conceito, ele é bom, e você, literalmente, de dizer sobre o que a gente vai encontrar aqui de vestido de noiva, vestido de festa, de 15 anos também. Bem, vem cá, são quantos anos primeiro? A gente está no quarto ano de loja, né? Ah. E essa nova loja... Estava aqui na antiga Seis Pistas, né? Isso, Alameda, atual Oscar Niemeyer, né? Uhum. E assim, a gente partiu agora para uma loja conceito, em festas. Foi um estudo que a gente fez, muita análise no mercado em geral. As próprias mães das noivas cobrando muito a Lavita, por que não ter o vestido para a mãe da noiva, para a irmã da noiva, para as madrinhas. E, então a gente já vem analisando isso, analisando o mercado de 15 anos. E a gente aproveitou a crise como oportunidade, principalmente oportunidade imobiliária. E a gente resolveu apostar agora, imaginando que essa crise já está no final e já estamos prontos para ter uma retomada financeira no país e a Lavita pronta para atender com um grande diferencial agora com noivas, festas e 15 anos. Tá. Agora a gente atende toda a família. Isso, vamos chamar de showroom, podemos chamar? Não? Showroom que são quantos metros quadrados aqui? São 300 metros de loja, são setorizadas e assim, a gente privilegiou muito a parte interna da loja. Projeto fantástico de você, seu mesmo? O projeto é nosso com a Daniele Baratz. Uhum. O conceito que eu falo também, não só do lado de fora da loja, mas a parte interna, onde a gente cuida dos vestidos depois que o cliente compra, que é muito importante o tratamento. Após venda aí também. Vocês vão dar uma percorrida lá, vocês vão ver. Nós estamos mostrando aqui também que tem um by night, um circuito, e aonde que na passarela são os clientes, as suas excelências aqui hoje, né? Vamos falar um pouquinho da departamentalização. Aqui a gente está em noiva, né? E o que marca exatamente a confecção de vocês, né? Então, nós temos os produtos, né, que são artesanais, todos vindo, né, da Europa, e são os vestidos, as grifes mais conhecidas lá fora. Então, a Lavita hoje é representante desses vestidos artesanais, uhum, né, exclusivos, e as rendas diferenciadas em tecidos. Então, aqui a gente está no setor de noiva, né? As mulheres ficam enlouquecidas na hora que entra aqui. Enlouquecidas, né? Maravilhoso. Por que você não acha aqui nessa qualidade de renda? É difícil? Não? É difícil achar. Difícil achar em renda, tecido, né? Manequim. Pedraria. Manequim, né? Também? Manequim, a gente tem uma variedade muito grande para numeração. Demora a entrega? Como é que é isso? Da encomenda? Aqui a gente tem um guarda-roupa assim, super vasto, que ela pode chegar a experimentar e já levar pronta entrega. Uhum. Né? Precisando também, a gente faz pedido de encomendas. Demora em torno de 5 meses para chegar, ou um pouco mais, dependendo da grife. Mas temos aqui o maior acervo de... Talvez, assim, de Minas Gerais, né? Em vestidos. Bacana demais. Temos roupa festa, né? Temos aqui as festas que foram escolhidas com muito carinho. São importadas também, não? São alguns importados, né? A gente tem Rosa Clará, vindo também da Europa. Pronovias que já são conhecidas aí das mineiras, elas já procuram bem. Iam para fora para comprar essas peças e agora eu falei, não precisam ir mais, uhum, que aqui na Lavita você encontra. E sabendo que tem até um parcelamento aí que ajuda, em vez de comprar lá fora. Não é? Tem. Aqui a gente faz ótimos negócios. Estou aprendendo, entendeu? Oportunidades aqui para a mãe comprar, para a família inteira. Modelagem também bem variada? Modelagem variada, cores variadas, né? E tecidos também, e rendas também para as mães. Então, a gente está com realmente... Foi tudo escolhido com muito carinho e assim, coisas maravilhosas. Vale a pena vir conhecer. Estou começando a entender mais desse mercado. 15 anos. Eu estou impressionado, mas exatamente o que significa essa segmentação junto com noivas aí,
que enlouquece literalmente mães e filhas, né? Como é? Fala um pouquinho desse... 15 anos aí, a gente está tendo uma retomada agora muito grande, já deve ter uns 2 anos para cá, ou até mais. Antigamente viajavam e agora não, elas querem ter aquele dia de princesa, aquele dia do sonho mesmo. Então a Navita preparou também para essas meninas assim, uma coleção super especial, exclusiva, que está deslumbrante. Importadas também. E também com estilista do Brasil, exclusivo para a Lavita. Então, assim, está magnífica. Vem cá, vamos. Aqui é tudo zen aqui. Que tal aqui você que me mostrou, me aplicou ontem sobre esse mercado, está vendo a Lavita aqui, exatamente o que você falou, né? De enlouquecer aqui, né? Produtos e também o setor, não é isso? E agora a Lavita está completa, né? Com toda a proposta de festa, debutante, ficou maravilhosa. A loja está... incrível, parabéns para os dois aí, né? Grande estilo, né? Fecha aqui para a gente, hein? Grande estilo. Então, a gente convida todas as mulheres, noivas, debutantes. A Lívia está aqui atendendo, vale a pena conferir. E lembrando que todos os modelos que vocês encontram aqui são exclusivos. Em Minas Gerais, nenhuma grife pode ter o mesmo vestido, mesmo que seja de cor diferente ou tamanho. Vestido na Lavita é 100% exclusivo. www.lavitanoivas.com.br. Estamos aqui na minha rua, Ministro Orozimo Nonato. Número 102, 11º andar da Torre B, edifício Icon. E lembrando que a gente também tem estacionamento com manobristas à disposição. Tudo de bom. Clientes. Melhor do que falar, você conferir. Parabéns, viu? Você vai longe, hein, cara? Obrigado. Para a gente é sempre uma honra, né, ser convidados para organizar e produzir comemorações, inaugurações de parceiros. Então, hoje, Belo Horizonte ganha uma nova loja, conceito na área de casamentos, 15 anos e festas. É uma grande responsabilidade. Hoje nós temos grandes convidados, todos os nossos parceiros do mercado de eventos. Então, para mim, realmente é um prazer estar aqui. Belo Horizonte só tem a ganhar com esse novo conceito. Gratificante, foi uma honra fazer esse projeto junto com o Fernando e com a Lívia. Foi uma parceria muito bacana e que rendeu frutos maravilhosos, né? Muitos elogios e a gente fica satisfeito e se sente em casa aqui na Lavita. Hoje a gente está preparando uma comida bem gostosa, sofisticada, para tentar acompanhar a sofisticação da Lavita, né? A gente vai começar com um coquetel bem transado, bem diferente, né? Para as pessoas realmente sentirem esse momento da Lavita. E depois a gente vai ter umas surpresinhas durante o decorrer da noite, umas surpresas também para todos os convidados. Vão ter pequenos pratos, pequenas degustações do jantar. E no final a gente vai finalizar com a sobremesa, né? Primeiro, eu achei a loja linda, ficou maravilhosa. Antes, a Lavita tinha um segmento noiva, né? Agora tem várias opções de vestido para ocasiões diversas, então, super aprovado, adorei, tá linda. Hoje a gente está degustando o Marai de Marai Brut, que é um espumante da vinícola Foz Marai, que nós da Tempos do Van importamos com exclusividade. Ele é um espumante extremamente fresco, da região de Valdobbiadene, na Itália. Tem um cítrico na boca, perfeito para ocasiões como casamentos, festas em geral, assim, maravilhoso. Aqui todo mundo adorou. Uma parceria que já perdura uns 3 anos, a Criari vai fazer 10 anos agora. É um mercado muito promissor, né, de casamento. E agora o Fernando já está abraçando também o mercado de 15 anos, que a gente já está nesse mercado também já há um tempo. E eu acho muito bacana, parcerias boas, né, transparentes, saudáveis, né, com um produto super bacana que é do Fernando aqui. E a Criari também tem um conceito também de criar coisas diferentes, decorações diferentes. Eu acho que tem tudo para sempre ser sucesso. Para a gente é um privilégio participar desse evento. A Lavita é uma empresa muito parceira da gente e o Fernando e a Lívia são os queridos, então sempre que puder, nós estaremos juntos com eles. Pode contar conosco sempre.
Na verdade, o Lavita, né, são super parceiros nossos, tem 4 anos que são nossos clientes. E com a loja nova, a gente revitalizou toda a papelaria, o site. E agora, hoje, a gente trabalha também com toda a parte digital deles, né, Facebook, Instagram, e-mails, enfim. Todo o marketing está em nossas mãos agora.